Bem-vindos ao planetvet.com.br. Eu sou o Diogo Siqueira e hoje nós viemos desprevenidos, despreparados, mas viemos rápidos para atender um bugio que chegou aqui na Polícia Ambiental, então estamos filmando com uma câmerazinha de mão. Esse animal consta que tomou um baita de um choque e isso é ruim, a cauda está muito feia, a mão também está queimada, bastante queimada. Infelizmente, este é mais um caso que poderia ter sido evitado com algumas ações simples de prevenção. O animal encontrado ao lado de um condomínio de casas na cidade de Campinas se acidentou no momento em que foi apoiar em um fio elétrico e acabou caindo de uma altura de mais de 6 metros. A gente tem que tomar bastante cuidado. Bugio é um macaco que não é pequeno, extremamente forte. Os primatas são muito mais fortes do que a gente imagina, não é que nem o homem. Eles têm uma força muito grande. Esse daqui está bem debilitado. O que, que eu fiz? Eu joguei o pano para desestressar. Eu vou tentar segurar pela cabeça. Mesmo assim, a gente corre o risco dele se debater, de eu tomar uma mordida. Então, é bastante arriscado. Não faço mais isso em casa, tá? Quando aparecer um bugio no seu apartamento, no seu quintal, que você... comprou ali no lugar que ele morava antes, que tinha uma matinha, agora tem sua casinha, aí não vai achar ruim com o bicho, não. Após ser colocado em uma caixa de transporte, o animal foi levado com urgência até a clínica veterinária SOS Pet para atendimento. O bugio é um macaco que habita todo o Brasil. Podendo chegar até 9,5 kg, esse animal vive em bandos, nos altos das árvores, onde se alimenta de frutos e folhas. Quando ameaçado, pode se tornar bem agressivo, tendo uma vocalização muito característica. O crescimento urbano desordenado é o grande responsável pelos acidentes com estes animais. Por não gostar de ficar no solo, os bugios atravessam de um fragmento de mata para o outro por fios de alta tensão, muros e telhados. Após chegar à sala de anestesia, o animal foi sedado e levado ao centro cirúrgico. Com o animal na mesa, Diogo e Verônica tiveram uma grande e desagradável surpresa. Além de queimaduras graves que chegaram até os ossos, nos pés, no corpo, nas mãos e na cauda, a fêmea apresentava uma grave hemorragia. Ao iniciar a cirurgia, foi constatado que o fígado estava esmagado, havia ruptura de intestino e o pior ainda estava por vir. Gente, uma bugio grávida, velho. Acabou de morrer na mesa. Um filhote. Vamos abrir, vai. Infelizmente, a mamãe não resistiu a tantos ferimentos sofridos e as atenções se voltaram para a tentativa em vão de reanimar o filhote. Meu, tô infuriado. Nunca peguei isso na minha vida, velho. A gente já fica puto que esses bichos morrem. Então, meu, já fico puto que esses bichos morrem por causa dessa porra desse crescimento urbano desordenado. Agora, tem que passar por isso. Tem que ver um bicho morrer na nossa frente. Eu palpar a barriga e ver que uma fêmea tá prenha. E agora a gente tá tentando salvar esse filhote. É com muita tristeza de toda a equipe que terminamos este episódio. Esperamos que essas imagens sirvam como fonte de conscientização para a população. E principalmente para que os nossos políticos criem vergonha na cara e tomem providências para melhorar esta situação.